Fala, meu amigo corredor! Fala, minha amiga corredora! Eu sou o Austin Vaz, do Pé Running, e está começando agora mais um episódio do podcast Papo Corrida. Toda semana estaremos com vocês, claro, sempre com a companhia de Lidiane Andrade, jornalista, fotógrafa e corredora. E hoje, Lidiane, caramba, para quem passar o ano inteiro falando sobre adiamento de prova, cancelamento de prova, eis que chegou o ápice desse podcast. Afinal, estamos aqui para falar do maior evento de corrida de rua da América Latina, e com vários pernambucanos aqui, e com um cara que é praticamente pernambucano, viu? Afinal, o cara que é amigo do Lula, o cara que já virou embaixador da Maratona Maurício Nassau, se não for pernambucano, eu não sei o que é. Estão faltando dar uma placa de cidadão pernambucano para esse rapaz aqui, que a gente vai apresentar daqui a pouco. Boa noite, pessoal. Prazer estar com vocês de novo. Estou meio triste com o tema, porque envolve mais o Austin do que eu deveria, porque a gente ia para João Pessoa. Mas meu amiguinho resolveu me surpreender com uma ligação dizendo que ia para o Rio, que é chique pra caramba, e me abandonou em João Pessoa, disse que não ia mais, mas vale a pena, né? Então, a Maratona do Rio é a Maratona do Rio, né? Fiquei triste, passei uns 15 dias arretada, mas o Austin vai pro Rio de Janeiro. Isso é pra ser comemorado com o episódio inteiro, né? É, meu velho, eu vou ver o Cristo Redentor, e não é o Cristo Redentor de Limoeiro ali, eu vou ver o Cristo Redentor de verdade, é sensacional, cara. Eu vou correr com o Silvio Boia no Rio de Janeiro, mas antes de falar com o Silvio Boy, eu vou apresentar aqui os nossos amigos que estarão aqui conosco novamente, o professor Barciano, junto com o Justino, Silvio Boy aqui conosco novamente, mas antes, primeiras damas, né? Afinal, a gente está com aqui a primeira dama dos loucos por corrida de rua, e é uma satisfação imensa, maratonista, meia maratonista na Maratona do Rio, e louquinha, louquinha de pedra, meu velho. Seja muito bem-vinda, Gislaine! Ai, obrigada, Watson. Obrigada, Lidiane, pelo convite. Eu sou um pouco tímida, mas eu não sei como não aceitar a vez, né? Falar da minha paixão, Rio de Janeiro. Então, é um prazer estar aqui com vocês, tá? Fantástico, meu velho. E junto com ela, está aqui nada mais, nada menos que um dos prováveis postulantes aí, as primeiras posições. A gente está aqui com os caras da APA Petrolina, Associação Petrolinense de Atletismo, e os caras estão voando, meu velho. Afinal, estamos aqui com o vice-campeão da Maratona Internacional, cidade de João Pessoa, Justino Pedro, e ele vai para torar, vai para tirar o couro, meu velho, do tênis. É. Seja muito bem-vindo, Justino Pedro. Boa noite, meu amigo. Obrigado aí, né? Então, meu nome é Justino, né? Justino Pedro, né? Da cidade de Dormentes, né? Resido aqui em Petrolina, acho que mais de 20 anos, né? E estou no atletismo aqui, né? Da APA, há uns 17 anos. E esse ano, né? Pela primeira vez, vou participar da maratona, né? Do Rio de Janeiro, né? Onde a gente vai em busca de pódio. Não só eu, né? Mas como o meu amigo Edson Mara, né? Colega, né? De todos os dias de treinamento, né? A gente fez um trabalho já há uns meses atrás, né? Para essa maratona, né? Inclusive, né? Pensei recentemente, né, 2 mil maratonas, né, aqui no Nordeste, né, com os tempos bacana, e essa segunda colocação, né, na Maratona Internacional de João Pessoa, né, que não foi fácil, né, para todo mundo, né, sofri bastante, mas a gente está focado mesmo para a Maratona do Rio, né, se Deus quiser, segunda-feira, a gente vai com sede de vitória. Fantástico, meu velho. E do lado dele, ele que já esteve aqui conosco, apresentou os seus grandes para-atletas. O Antônio esteve aqui, o Toninho, e está aqui conosco, nosso querido Marciano Barros. Seja muito bem-vindo novamente, cara. Satisfação enorme. Eu que estive lá, conversei. Lidiane tirou foto dele lá com a cerveja, a comemoração dos louros da vitória. Foi fantástico, é sensacional. Seja muito bem-vindo, Marciano Barros. Muito obrigado pelo convite. É um prazer, mais uma vez, estar aqui participando desse Papo Corrida. Falar de corrida, né, é algo que a gente vivencia diariamente. E pode ter certeza que aqui a gente vai ter um papo bem legal. Vamos conversar aí sobre Maratona do Rio. Não é a primeira vez que eu estarei na Maratona do Rio. E eu gosto muito daquela prova, né? Uma prova que vem da minha origem dentro das corridas de rua, pois o meu ex-treinador foi tricampeão da Maratona do Rio de Janeiro. E ele, ninguém menos que o embaixador do desafio Cidade Maravilhosa. O cara vai torar, rapaz. Vai botar pra torar. Justamente na retomada
desse grande evento que é a Maratona do Rio. Silvio, eu tenho algo para te dizer, cara. Fantástico isso. Eu acho que parece que o mundo está voltando a girar novamente na direção certa, cara. A gente aqui, você participou conosco no ano passado, no Papo Corrida aqui, a gente ficou confabulando, vendo os eventos retomando, a China colocando maratona para mais de 20 mil pessoas no meio de uma pandemia, com todo mundo com máscara, aí veio provas menores, né, no Velho Continente, e a gente falando, sonhando, será que a Maratona do Rio vem? Será que tem Nassau? Será que tem provas novamente aqui? A gente estava sonhando até com Cicorre, bicho, mas infelizmente não aconteceu. E para abrir com chave de ouro, uma das maiores provas, a maior prova, corrida, o maior evento de corrida de rua da América Latina volta para escancarar essa porteira e a gente voltar a falar de Volta da Pampulha, de São Silvestre, de Maratona de São Paulo e o calendário de 2022 repleto de provas. Fantástico. Seja muito bem-vindo, cara. Satisfação enorme contar com você aqui novamente. Nós falamos ano passado e acho que foi tanto tempo já que a gente não sabe mais qual ano que a gente está nessa pandemia muito louca. Então, falamos das provas que estavam sendo canceladas, qual que seria o futuro das corridas. E agora vamos falar de coisa boa, que é falar da Maratona do Rio. Ela realmente abre a porteira para várias grandes provas. É a primeira grande prova do cenário nacional, né? A gente já viu que aconteceram várias provas nos últimos meses, nos últimos dias. Mas com os números que estão sendo ventilados, nada parecido, né? Muito bem-vindo. Muito prazer estar de volta aqui. Uma boa noite a todo mundo que está acompanhando. E sejam muito bem-vindos à Maratona do Rio de Janeiro. Eu sou um dos embaixadores da prova mais uma vez. E estarei de braços abertos, assim como o Cris, para receber todos vocês aqui. Essa que será uma das maratonas mais lindas de todos os tempos e mais rápida de todos os tempos. Anotem. Você já sabe os números aí que vão ter nessa prova. Afinal, dia 12, 12, 13, 14 e 15, o Rio vai estar em festa. E não é carnaval. Já tá, né? Já tem gente chegando, já começa a ver algumas camisas de assessorias de outras cidades rodando aqui por Copacabana. Já vi, inclusive, de outros países no último domingo, porque não tá barato vir para o Rio, né? Então tem que compensar. Muita gente já aproveitou e vai ficar uma semana aqui, já a passagem tá cara, então já vão ficar por lá mesmo, que é o caso aqui de muita gente, né? E muita gente, infelizmente, não vai conseguir vir justamente por esse problema também da passagem muito cara. Mas quem vem vai valer a pena, é uma prova que vai ser... Estamos torcendo para dar um sol mais ou menos, para aquelas fotos ficarem bacanas, mas vai ser uma prova espetacular. Os números não foram divulgados ainda oficialmente, né? Mas eu já te adianto o seguinte, eu participei desde o início da concepção da prova, várias conversas, protocolos e tudo mais, se a prova ia ter, se a prova não ia ter. Desde lá de quando começou, quando ventilaram da possibilidade da prova, já estava participando, independente de ser embaixador ou não, eu sou muito próximo à organização, e se trabalhava com prejuízo. A prova pensava que teria um prejuízo real esse ano, e o ano que vem teria um prejuízo menor, para 2023 ela voltar a ter aquela, ficar aí no verde, né? Ou no azul. E esse ano, pelos números que a gente tem ouvido falar aí, a gente não pode falar oficialmente ainda, porque ainda não foi fechado, mas é muito melhor, mas assim, muito, muito, não digo muito, é muito mesmo, muito melhor do que se esperava. E isso quer dizer que tudo funcionou, os protocolos estão funcionando, a vacinação, que é o mais importante, funcionou, e os corredores abraçaram a prova. Quando a prova foi lançada, muitos atletas retorceram o nariz, muitos falaram comigo que não iam correr de jeito nenhum. E aí o que eu vejo agora é gente desesperada atrás de inscrição e não tem mais. Quem se inscreveu, se inscreveu. Quem não se inscreveu vai ter que assistir no PR Running, no programa Quilometragem, ou vai vir em 2022. Real, não é? É, cara. Foi um momento assim bastante complicado. Ninguém sabia se ia ter prova. De repente, a gente chegou até a fazer um resenha sobre isso e você falou... Ó, tá vindo novidade por aí, mas eu não posso afirmar nada ainda. E de repente... Era isso. Chega essa bomba muito boa, cara. E como é que fica o planejamento, professor Marciano, numa situação dessa? Vocês, obviamente, a maratona, talvez, para corredor de elite, tá aí, a gente pode inserir, a Maratona do Rio, Volta da Pampulha e São Silvestre. Sempre fica antenada e sempre tem atleta da APA nessas provas. Como é que foi esse planejamento aí entre pandemia e, de repente, chega a Maratona do Rio e falou, vai ter, se prepare. É a mesma expectativa de um amador feito eu, a Lidiane e a Gislaine? Então, o planejamento para essa Maratona do Rio
ela foi meio que conturbado para a gente da elite também, né? Até porque a gente já vinha com outros planejamentos, principalmente na época da maratona olímpica, né? Que a gente tentava vaga para as Olimpíadas, e a gente teve muitos problemas, né? Por exemplo, o Edson não correu a prova que poderia levá-lo para a Olimpíada, né? Devido a esses protocolos de alguns países, restrições relacionadas a brasileiros, e com relação à primeira, praticamente, né, a Maratona do Rio aqui, a gente fez um planejamento com duas provas, entendendo que poderia não acontecer alguma delas, né? Por isso que a gente colocou João Pessoa e Rio de Janeiro com um intervalo de 16 dias, né? Coisa que normalmente a gente não faz dentro de um planejamento da gente, quando a gente está em busca de objetivos, né? De vencer prova, né? E aí deu esse boom aí de todo mundo começar a fazer e de conseguir fazer essas provas. E aí a gente está encarando, né? Tivemos que fazer um planejamento para fazer a maratona de João Pessoa de uma forma, para tentar fazer uma prova melhor no Rio de Janeiro, né? Aconteceu o que aconteceu lá em João Pessoa, com aquela umidade altíssima que maltratou demais os atletas. Nossa, e aí a gente foi para a estratégia durante a semana seguinte com nutricionista, com fisioterapia e pouquíssimo treinamento, né? Então a gente meio que tirou o pé já com esse foco na maratona, mas meio que bagunçou um pouco, né? Essa questão desses protocolos, da pandemia, bagunçou um pouquinho a questão do nosso planejamento, tanto para a Maratona do Rio como para as próximas, né? Para São Silvestre, para a Volta da Pampulha, que são todas provas que a gente está colocando no nosso calendário, independente dela acontecer ou não, a gente tem que se planejar para elas. Bacana. Falar com o Justino aí, o Justino está tocando terror nesse período, cara. Ele que vem de um 29,58 no circuito de corridas lá da TV Atalaia. Dia 16, na Bahia, ele tocou o terror também com 1,2,20 lá na meia de Sentosé. Aí no dia 24, ele não muito satisfeito, fez outra meia e fez 1,3,56 lá no Ceará, na meia de Padre Cícero. E em João Pessoa, surpreendeu até ele mesmo, porque ele teve umas dificuldades. Muita gente sofreu ali, cara. Que sol. Acho que todo mundo teve câimbra naquela prova de João Pessoa. Quem não teve é porque estava lá munido na casa de sal, BCA, alguma coisa desse tipo. Mas ele chegou e conseguiu ser segundo colocado. Qual a tua expectativa, Justino, para esse final de semana? Tá confiante? Então, tô sim, cara. Graças a Deus, a gente fez uma preparação, né? Que nem eu falei, né? Anteriores, uma preparação focada para essa prova, né? E é que você falou, né? Veio de umas provas, né? Com bastante tempos expressivo, né? E estou confiante, sim, para essa prova, né? Apesar de ser a minha segunda maratona, né? Assim, já participei de outras maratonas, inclusive em 2013, né? Em Porto Alegre, onde fui sétimo colocado com 2:20, né? Mas eu nunca tinha feito, assim, uma preparação específica para para uma maratona, né? Que a gente começou a fazer esse trabalho agora, né? Então, creio que creio que agora, nessa maratona do Rio, a gente vai fazer uma boa prova, né? Tanto eu, né, como o Edson Mário, né, que está comigo nos treinos, né, me acompanhando, né? Então, não poderia ser melhor a companhia, né, do cara que nem ele, né, que já é bastante experiente, né, nessa área, né, maratona. Então, assim, a gente espera fazer uma boa prova. Acho que essa prova tem cheio de RP, né, Silvio? Pessoal, a prova talvez a mais plana nesse momento aí é essa agora, assim, tiraram o danado do túnel lá, o pessoal só via gente reclamando desse túnel, 450 anos, e de repente tiram o túnel e a prova fica quase plana, né? Você mostrou lá as marolinhas que tem durante o percurso, para quem não viu os vídeos do Silvio Boia. Silvio Boia tem um trabalho fenomenal no quilometragem, que praticamente toda grande prova ele faz o mapeamento do percurso, mostra quais as dicas, o percurso, e a Maratona do Rio, a tradição desse quesito lá no quilometragem. Como é que tá esse percurso, Silvio? Dá para sonhar com RP, Qualify, índice olímpico, por que não? Como é que tá aí no Rio de Janeiro? Se São Pedro fizer a parte dele, né, que a Maratona já fez o contrato com São Pedro,
Né? O último mês aqui no Rio tem chovido com frequência. Hoje, por exemplo, está chovendo. Uma frente fria que está passando por aqui. Mas mesmo se não chover no dia, a previsão de momento é de algo em torno de, no máximo, 25 graus até aí o final da prova. Os corredores que vão chegar por último, no meu caso, por exemplo, não é o caso de Elite. A Elite vai chegar muito mais rápido. Então, assim, a Elite não vai pegar... Que um dos maiores problemas do Rio é a umidade alta. A princípio, não teríamos umidade alta nesse dia, no dia dos 42. E o percurso desse ano... Em 2019, para quem não sabe, a Maratona do Rio ela teve que mudar o percurso às pressas, porque houve o desabamento da Avenida Niemeyer, e aí a prova passava por lá. A prova dos 42 passava ali em torno do KM 28 ao 30, e a prova dos 21 passava ali em torno do KM 4 e 5. Com isso, a prefeitura, obviamente, fechou a Niemeyer, começou a fazer obra de contenção e falou: nada passa por aqui, nem pensamento. E aí a Maratona do Rio ela teve que se virar para montar um percurso, faltando aí praticamente 2 meses antes da prova. E o percurso montado foi basicamente o que está hoje atual, só que na ocasião não tiveram tempo hábil de pedir autorização à Marinha, porque nós vamos passar dentro do primeiro distrito naval. Quem assistiu às Olimpíadas Rio 2016 lembra daquela imagem do Kipchoge passando dentro do distrito naval e em seguida contornando o Museu da Manhã. Nós faremos isso esse ano também. Como em 2019 não teve tempo, qual que era o mais fácil? Jogar no túnel. E aí o túnel foi a pior opção para os atletas. Para a organização foi a melhor no momento. O túnel era abafado, fundo, longo, e no início da prova quebrou muita gente. Esse ano não teremos túnel, e a promessa é de que a prova será super rápida. Se você, meu amigo ou minha amiga, está treinando com afinco, vem para fazer a prova e vai fazer o melhor tempo da vida, pode pensar sim em qualify para Boston. A Elite pode fazer sim os melhores tempos da vida, quem sabe quebrar recorde da Maratona do Rio de anos. Eu vejo com muito bons olhos o percurso, já passei por ele diversas vezes, tanto do 21 quanto do 42, e, sinceramente, se prometer o que está sendo feito aí, meus amigos, teremos muitas novidades boas, e assim que o ano que vem chegar, a prova for para junho, mantiver o percurso, aí vai chover gente aqui querendo vir para poder correr, para tentar o qualify para Boston, ao invés de Porto Alegre. Meus amigos de Porto Alegre, não fiquem chateados, mas a gente quer também que seja feito aqui. Fantástico, a Gislaine está aqui, a Gislaine já participou de pelo menos duas maratonas do Rio de Janeiro. Como é que foi a tua experiência, Gislaine? Eu fui duas vezes para o Rio, né? Primeiro ano, em 2017, eu fiz a meia, passei pelo túnel, e em 2018 eu fiz a maratona, também passei pelo túnel. Em 2019 eu fiquei sabendo que não tinha mais túnel, né? Mas aí eu fui mais. Pode ser que eu vá em 2023. Fantástico. Pessoal dos Loucos, vai alguém esse ano? Não, que eu saiba, ninguém me programou para ir para o Rio esse ano. Mas como a gente ficou tudo aí, eu acredito que vai ter uma camisa lá. Na maratona, de algum louco por aí. Isso é verdade. Esse ano eu nunca enviei tanta camisa para Pernambuco como eu enviei. Então, com certeza, tem algum louco por lá. Mas 2023 a gente vai. Ficou muito complicado esse ano, né, Silvio? Tem gente que está inscrito. Hoje eu estava com um colega meu, Marcelo, que foi buscar a camisa lá do Pair Running lá no meu trabalho. E ele falou: rapaz, eu estava inscrito, mas preferi jogar para 2022. Tem muita gente que teve essa opção, né? De chegar e, ó, não vai dar para eu fazer esse ano. E a maratona foi bem flexível nesse sentido, não foi? É, não tinha outra opção, né? Ela tinha que ser flexível, não tinha jeito. É, eu já vim acompanhando as conversas. A prova aconteceu de forma virtual esse ano, tipo um aquecimento. Eu já sabia que a prova ia acontecer, né? Acontecer entre aspas, porque... Ela tinha tudo programado. Ela tinha tudo programado, mas ela dependia de aval da prefeitura, aval do Ministério Público, aval dos órgãos sanitários, então não tinha. Ela estava com um pé lá, faltava o outro pé. E aí o que eu falava com todo mundo é: olha, começa a treinar que vai dar tempo. Porque treino a gente não perde. Se a prova não acontecer, ok, você treinou, você se condicionou e aproveita o seu treinamento para qualquer uma outra prova. Se a prova acontecer, ok, tá dentro. Quem me ouviu, vai correr os 42. Quem não levou muita fé,
ou vai para os 21 ou jogou para o ano que vem. Uma coisa que foi, no caso, contra a maratona, é o que eu já falei antes aqui. As passagens estão caríssimas. Novembro aqui, o feriado de 15 de novembro, já é, entre aspas, alta temporada no Rio, né? Já é quase final de ano, já é verão, coisa que não está verão já aqui no Rio. O pessoal que está preocupado com o calor aí não está fazendo calor no Rio, está bem amena a temperatura. Então, por esses fatores, atrapalharam muitas pessoas. Muita gente falou comigo, inclusive, que não virá para a prova só porque a passagem está muito cara, né? Então, assim, é questão realmente de logística de como chegar. Corredores que moram aqui perto, meus amigos mineiros, meus amigos aqui do interior do Rio, quem consegue vir de carro, a gasolina também está bem cara, mas é bem mais barato do que vir de avião. Então, muita gente vai vir, com certeza, correr a prova. E muita gente não quis pensar em correr esse ano. Porque a prova ela fez da seguinte forma. Quem estava inscrito ou podia aproveitar a inscrição da prova de forma virtual, ou usava a inscrição esse ano, ou poderia jogar para o ano que vem. O que aconteceu muito foi, as pessoas estavam inscritas nos 42, deixaram para correr os 42 o ano que vem, se inscreveram esse ano nos 21, ou seja, pagaram uma nova inscrição, e ano que vem já está reservado, já está inscrito, não tem que gastar dinheiro de novo. Já está lá, é a poupança, né? Já está escrito. E também muita gente preferiu não correr esse ano, não vai correr nada, e vai correr só o ano que vem. A maior prova do evento continua sendo a meia maratona, claro, como todos os anos, historicamente sempre foi a meia, e a maratona nós temos alguns malucos que vão correr. Então, assim, são números até bem interessantes, que eu já tenho visto alguns, e eu estarei entre alguns desses também, que vão fazer o desafio. Esses aí são mais malucos ainda. Até eu mesmo tive muita dificuldade para fazer um ciclo razoável de treinos. Meus treinamentos começaram para maratona só em maio, e quando a prova foi anunciada, ela foi anunciada em agosto. Então, quase que não deu tempo. Para quem é corredor que começou do zero, não deu tempo de fazer um ciclo adequado para 42. Então, teria que realmente fazer os 21. E muita gente fez isso. Por esse detalhe, muita gente optou por correr os 21 e não vai correr a maratona esse ano. Então, assim, algumas coisas conseguiram encaixar, algumas não, por esses vários detalhes. Mas o mais importante que a gente pode perceber é muita gente comprou a ideia, porque é a Maratona do Rio, é a importância da Maratona do Rio com os protocolos, ela puxou a fila. Depois que a maratona foi anunciada, várias provas vieram atrás, várias provas copiaram os protocolos da prova. Então, assim, é só ponto positivo. Só do fato dela acontecer, para todos nós, já é algo extraordinário. Bacana, cara. Falar em protocolo, tem bastante coisa, né, cara? Eu, por exemplo, eu fiz meu teste de Covid hoje, o PCR-RT. Foi uma loucura. Mas você não precisava fazer. Você vai fazer porque a Olímpicos te pediu. Exatamente. Né? Só precisa fazer o teste. Quem não conseguiu tomar a segunda dose a tempo, porque o prazo era até o dia 1º de novembro. Né? Duas doses ou dose única até o dia 1º de novembro para dar esse tempo de 15 dias antes da largada da prova, que a primeira prova do evento é no domingo, dia 14, os 21K. Na segunda-feira, feriado, dia 15, 42... 5 e 10. Então, muitos atletas reclamaram. Pô, eu tenho aí 19, 20 anos, quero correr a prova, atrasou minha vacina aqui, vou ficar sem correr a prova? E aí a maratona ouviu esses corredores e ela então abriu essa exceção, esse asterisco aí, tem um monte de asterisco que tem que ler lá. Então, leia o regulamento da prova, leia o protocolo sanitário, que nesse caso, a prova ela abre uma exceção para os atletas poderem fazer o exame PCR 48 horas antes da retirada do kit, tá? No caso do Washington, é uma outra coisa, ele não precisava, porque ele tomou a terceira dose também já, não tomou? Não, ainda não. Dose de reforço ainda não chegou para mim, mas vai chegar. Então, foi muito importante a vacinação, porque puxou também, principalmente na cidade do Rio. Hoje foi divulgado os números, 90% dos adultos aqui estão completamente imunizados. Então, se a prova desse tamanho, de repente, não exigisse a vacinação, certamente vários atletas não teriam se vacinado. Então, olha a importância também relacionada à saúde pública que a Maratona do Rio puxou. E você aí, Lidiano, você acha que esse tipo de prova, esse tipo de evento feito a Maratona do Rio acaba trazendo algo social? Porque tem muita gente que falou, não vou tomar vacina, mas vai ser algo recorrente. Se você não se vacinar,
alguns eventos vão fechar as portas. E a Maratona do Rio, acho que foi a primeira que chegou, levantou o braço assim e disse: olha, só participa do meu evento se você tiver com as duas doses ou com a dose única em dia. Fantástico. A gente em Pernambuco está com 90% também, tá? De adultos vacinados. Foi um número divulgado hoje. E com mais de 68%, com pelo 90% está com a primeira dose, e mais de 68% da população pernambucana está com a segunda dose. A gente já está bem avançado aqui. Agora, eu acredito que a Maratona do Rio ela foi o balizador para criar, para os outros investirem também nesse tipo de protocolo. Porque estava todo mundo esperando quem ia dizer que ia até o grande, né? Quem ia ser o gigante que ia se lançar no evento. Quem ia fazer primeiro. A Maratona do Rio foi a que anunciou primeiro, dizendo, ó, eu vou fazer um evento grande. O resto, tudo veio depois, num curto espaço de tempo. A própria Maratona de João Pessoa meio que foi programada, mas não foi tão. O Rio já tinha anunciado primeiro. Eu pretendia ir para o Rio primeiro. Eu pretendia ir para o Rio esse ano, mas eu ainda tinha muita desconfiança. Não só no preço da passagem, que também é um fator super importante no negócio, que ela arrasou. Nem todo mundo tem a sorte de Washington de ganhar. Mas a questão é o calendário mesmo, que de repente entupiu de uma forma que ficou complicado. Giz não vai correr a maratona do... Acho que só esse fim de semana que tu não vai para evento, né, Girlaine? Porque todos os outros a gente estava em evento algum, né? E desde João Pessoa. Dois mais de semana lá em João Pessoa. Ó, e só esse fim de semana que ela vai fazer treino dos loucos, porque ela resolveu não ir para João Pessoa, porque também já é demais, né? Uma maratona, uma meia, é uma invenção que poucas pessoas têm, né, Washington? De fazer uma maratona e depois enfiar uma meia e depois enfiar uma maratona de novo, sendo um corredor amador. Mas isso é um detalhe. Mas a ideia do Rio, quando ele inventou, eu acredito que a meia maratona do Sol pegou o gancho. Ela só acontecia primeiro, mas ela pegou o gancho do protocolo e tentou criar algo muito parecido. Eu realmente não botei tanta fé. Eu vi a live de vocês do Resenha com o Silvio, eu vi o Silvio com um sorriso de orelha a orelha, dizendo que realmente ia ter. Eu disse, sei não. Não. A gente até aconselhou aqui no podcast, dizendo que é melhor não se inscrever. Eu estou inscrita desde o ano passado, porque eu tentei me motivar na pandemia para fazer alguma coisa, mas eu fui uma das que passei para o ano que vem, porque a data mesmo da Maratona do Rio, quando ela acontece no meio do ano, é melhor para a gente no Nordeste, que é um feriado morto aqui, né? Que é São João. A gente não faz nada, né, Gir? Nessa data a gente não tem evento, de fato. Aí é muito melhor para viajar, que é um feriado mais legal. Eu vou deixar para o ano que vem, que dá tempo de treinar, dá tempo de descansar. Talvez o combustível abaixe e a passagem também. Vamos ver, né? É. Silvio, tem gente aqui que está falando que não vai participar da maratona porque tem pavor de maratona, cansa muito. Mas tem muita gente que vai aí para se divertir nos 5, nos 10, nos 21, né? A prova dos 21 mesmo é a prova que é o carro-chefe. A prova tem o nome de maratona, mas é o que mais atrai corredores. É, porque muita gente vem aproveitar para poder passear no Rio, né? Então, você vai correr os 42. Como é que você vai passear depois? Vai poder conhecer o Cristo Redentor, conhecer o Pão de Açúcar, que são todos percursos que a gente... O Pão de Açúcar a gente vê mais próximo, né? O Cristo a gente vê um pouquinho mais de longe. Mas muita gente vem para poder turismo. O cara vem para correr e tá no pacote, passear, e, né, fazer um monte de coisa. E muita gente fica com medo do calor. As pessoas me reportaram que estavam treinando ao meio-dia para correr no Rio de Janeiro. Eu só queria saber em qual prova que eles vão correr meio-dia, porque no Rio não é. Então não tem a menor necessidade de treinar meio-dia para correr no Rio. Ô, Silvio, mas pecar por excesso não é melhor, não? Porque não, quem participou da maratona aqui, ó, a maratona de João Pessoa, eu brincando com os outros fotógrafos, a gente chama de maratona cai-cai. Porque a partir de 4 horas, quem passou pela gente não estava bem. Estava só o resto. Aí, não é melhor pecar pelo excesso, não. Você se prepara para uma guerra e de repente melhor, uma corrida light. Melhor do que eu, vai responder nosso amigo que é treinador. Existe a necessidade de treinar ao meio-dia para se correr no Rio de Janeiro? A gente não vai correr a prova ao meio-dia. O que vai acontecer com esse atleta que vai treinar ao meio-dia? Vai fazer bem para ele?
De forma alguma. Você deve treinar em um horário que seja agradável, para que você possa fazer um treino de qualidade, né? O que vai vir durante a prova, aí não tem que fazer uma adaptação para aquilo, não. Você tem que fazer um treino com qualidade para poder chegar lá e desempenhar bem os seus 42 quilômetros, certo? Essa questão de treinar em horários muito quentes, não rola, não. Aqui, por exemplo, na nossa região, a gente faz o máximo para correr da parte mais quente do dia, né? Porque 8 horas da manhã para a gente aqui é como se fosse meio-dia aí para vocês já, entendeu? Então, assim, a nossa região tem um clima muito parecido com o Rio de Janeiro, né? Quente, né? E seco. Então, assim, os meninos sempre quando estão fazendo essas provas aí, eles acham muito parecido o nosso clima daqui, do Vale do São Francisco aí com o Rio de Janeiro. Mas não existe, não, Silvio, nenhuma necessidade da pessoa treinar em horários muito quentes para estar se desgastando. Você deve se desgastar na prova e não no treino. O que eu falei com muita gente aqui foi justamente uma coisa que pouca gente pensou. É a primeira vez que a maratona vai largar às 5 horas da manhã. Nós largamos em 2019 às 5h30. É a primeira vez que a meia maratona vai largar às 5 horas da manhã. Em 2019, nós largamos por volta de, acho que foi 6 horas. E muita gente não faz a menor ideia do que é acordar às 3 horas da manhã para largar às 5, 5 e meia, para sair do hotel, tomar um café às 2 e meia, 3 horas da manhã. Isso, para mim, é mais importante ser treinado do que treinar ao meio-dia com um calor que ninguém vai pegar. As pessoas já pensam no Rio, já falam assim, meu Deus, 40 graus. Gente, 40 graus é janeiro. Janeiro, 3 horas da tarde, não é o caso da prova. A maratona, a organização, não ia fazer essa loucura de colocar a prova num horário terrível, num calor absurdo, para poder maltratar os atletas. Não, tanto que vamos largar às 5 horas da manhã. Então eu vejo com muito mais dificuldade você acordar, conseguir tomar um café, conseguir ir ao banheiro, conseguir dormir bem na véspera, do que treinar para um calor que não vai acontecer. A prova tem água de 3 em 3 quilômetros, a prova tem vários pontos com sombra, vai largar super cedo. Necessidade zero de se correr ao meio-dia. Então as pessoas já pensam, é Rio, é calor. Não, detalhe, eu já corri nesse mesmo percurso, nessa mesma data, em 2017, debaixo de muita chuva. É o que eu vou mostrar agora. Se vier uma frente fria que está programando lá no sul, e ela chegar a tempo aqui, vamos correr com chuva. Aí eu te pergunto, você que treinou ao meio-dia, treinou com chuva? Não, deve ter treinado com chuva, né? Aí vai chegar na prova, vai pegar chuva. E aí, como é que faz? Maratona do Rio 2016, quem correu os 42, pegou isso aí, ó. Eu corri os 21K, na época a prova ainda era no mesmo dia, as duas provas eram no mesmo dia e não tinha ainda o desafio. Eu lembro de ter corrido a meia maratona de blusa de mangas compridas, aí fomos para a linha de chegada acompanhar a turma que chegou, e muita chuva no percurso dos 42. Bom, isso aí a galera não treina. Isso é o mais importante, treinar em todas as condições climáticas. E o calor não é o calor que estão falando que vai pegar aqui, não. Principalmente a turma do Nordeste vai chegar aqui e vai sentir até frio. Você treinou para isso, Dislaine? Essa chuva, você esperava uma chuva no Rio de Janeiro dessa forma? Não, na verdade, realmente, quando eu fui, na verdade, a prova, né, mas estava frio. Eu não suei tanto e na chegada, assim, né, eu tenho o peito aí do nosso amigo, eu demorei um pouquinho mais para concluir a maratona, mas na chegada o clima foi agradável. Foi muito legal. Ah, eu fiquei amada. Fantástico. Vou mostrar para vocês. Ó, vocês falaram de festa. Eita, que chique, que inveja. Olha o Washington. Essa aqui guardadinha, sete chaves, porque vou demorar um pouquinho para fazer. Que mentira, gente. Vocês falaram aí de festa. Girlaine é que pode falar de festa, porque quando ela foi para o Rio, vai um grupo todo. Aí tem gente que faz os 10 e espera o pessoal para fazer. E vai todo mundo para curtir a maratona. Já que são provas em dias diferentes, você faz a sua no sábado, faz a meia no sábado, e depois fica todo mundo lá esperando os maratonistas. E é o evento do ano. É o mais próximo que a gente tem daquele clima de Nova York, de Boston, né? É divertido demais ir para o Rio.
divertido. Quando eu fiz os 42, teve o 21 de sábado, e a gente foi lá torcer por todo mundo, né? Ficou lá em Ipanema, gritando. E outro dia eu fui lá e o pessoal gritar por mim também. Quando eu cheguei, estava todo mundo lá tentando. É muito legal. Eu gosto muito de correr no Rio. É um clima muito diferente. E eu costumo dizer que no Nordeste deveria ser assim. As pessoas deveriam aplaudir os corredores, os moradores, com as ruas, a orla fica lotada de gente, batendo palma quando a gente corre assim. Eu me senti bem. Foi maravilhoso. Super rico. Todo mundo deve correr uma prova lá no Rio de Janeiro e conhecer a cidade, né? A cidade maravilhosa. É linda. Fantástico. Agora, quer ver como é que é um negócio é diferente? Ó, ô Justino, você vê a galera batendo palma no percurso? A elite nem olha, né? Só olha pra frente, nem olha pro lado, né? É, com certeza. É, a gente vem ali, né, tão concentrado na prova, né? Que a pessoa, às vezes, não consegue ver, né? Mas nessa maratona de João Pessoa, né? Por incrível que pareça, né? Eu consegui ver... escutar algumas pessoas, né, chamar meu nome, né, eu ia passando, né, acho que no quilômetro 27, 28, e umas pessoas, né, que eu tenho um apelido de Predeira, né, e aí os caras estavam me chamando lá, bora Predeira, e eu escutei, aquilo me deu uma empolgação que só a gente que tá correndo ali, né, sabe, mas é gostoso, né, mas assim, é muito difícil a gente prestar atenção, né, assim, nesse detalhe, né, porque a gente vem muito focado na prova. Mas eu consegui ver isso, né? Por causa de uma pessoa. Quem torceu por você? Eu gritei seu nome e tenho vídeo disso. Pena que eu não separei, mas eu gritei o seu nome de Edson. Assim, é fantástico, cara. A gente que acompanha esses caras, Justino, Edson, aí tava a turma de bingo, deu para torcer pro José Márcio Leão, deu para torcer pelas meninas do Bingo Corridas também, que tava lá, a Rosen. É fantástico. Como é que ficam para vocês aí, Justino? Esse tratamento do público ao redor. E outra pergunta que eu vou fazer aqui, eu não sei quem é, mas o KM de corrida quer saber, até por parte de Silvio aí, pode fazer uma tabelinha entre Silvio e o Marciano para explicar isso, a respeito desse acompanhamento aí da elite na questão de hidratação das bebidas energéticas. O pessoal da elite em João Pessoa sofreu um pouquinho, porque o professor Marciano, por exemplo, estava conversando com ele no final da prova, ele voltou com a bolsa cheinha de energético, palatinose, que não podia chegar lá e deixar para os atletas. Entendiam isso como um apoio externo, de forma errada no regulamento. Os atletas de elite, você sabe informar se vai poder ter esse apoio dos treinadores ao longo do percurso? Ao longo do percurso, os treinadores não. O que é feito é exatamente como é feito na Maratona Olímpica. Quem assistiu às Olimpíadas de Tóquio esse ano vai se recordar de vários momentos, os atletas passando por mesas e tinha lá a garrafinha com o número, com a bandeirinha, exatamente, com alguma coisa assim, identificado, que era de cada atleta. O Justino vai falar melhor do que eu. Com certeza, os atletas de elite, eles, no máximo que eles pegam da prova, é água. Porque cada um tem o seu repositor energético, de acordo com a sua distância, de acordo com o que foi passado pelo treinador. É totalmente diferente da nossa prova. Tanto é que o percurso antigo, quando a gente corria antes que a prova era no mesmo dia, eu cheguei até a gravar isso de observar, a gente passava na meia, a gente via as mesas da maratona prontas, postas, porque a maratona vinha logo atrás. Agora, com esse percurso atualizado, a gente consegue, inclusive é legal pra caramba isso, a gente consegue ver a elite várias vezes passando, porque o percurso ele tem três pontos de retorno, a gente consegue ver cruzando um de um lado para o outro, consegue aplaudir, consegue gritar e consegue ver também essas mesas. À medida que a elite passa, que são poucos atletas, essas mesas são retiradas, então a gente passa depois e nem vê, né? Nesse caso a gente vai conseguir ver. Mas é sim, não é o caso do treinador estar lá entregando em mãos. Os atletas, eles têm um tempo, eles entregam para a organização coloca nos pontos adequados, e aí eles vão lá e pegam esse repositor. Seja o que for, né? Se é palatinose, se é Gatorade, se é água, se é água de coco, o que for, ele vai lá e fala, beleza. E também, na maioria das vezes, são pontos totalmente diferentes dos nossos. Por exemplo, para nós, meros mortais, água de 3 em 3, e geralmente Gatorade de 6 em 6. Para a elite,
é totalmente diferente. Aí o Justino fala melhor para nós aí como é que é a reposição dele como atleta de elite. Geralmente, como é que é feita essa reposição? Deve ser de 8 em 8, 10 em 10, que é outra parada. A prova que os caras fazem é 2 horas, é outra maratona que eles fazem, totalmente diferente. É, Silvio, o Justino aqui disse, pediu que eu falasse, porque já fui eu que bolei a estratégia aqui da hidratação dele. Podemos copiar, então. O momento de anotar é agora. Quem quiser ficar na ponteira da prova, caneta e papel na mão, vamos anotar, não, a estratégia de prova. A estratégia que foi passada não tem erro, não. Larga foto, se mantém foto, chega foto. É a estratégia para vencer tudo. Então, os atletas, nós já recebemos no e-mail daqui dos atletas de elite, já recebemos esse comunicado da questão da hidratação especial, certo? Essa hidratação especial, ela vai ser entregue pelos treinadores ou pelos atletas no congresso técnico, né? Lá eles identificam com o número de peito cada garrafinha que é entregue. Nós iremos utilizar uma hidratação que nós já estamos utilizando aqui nos treinos, né? A base de palatinose, né? Como você acabou de falar aí. E como a gente falando lá de João Pessoa, foi algo assim que eu até entendo, né? A primeira maratona que o pessoal estava organizando, então eles colocaram algo no regulamento que não compreenderam muito bem, né? Essa questão de ajuda externa. Ninguém estava dando ajuda externa, a gente queria um congresso técnico, uma informação, porque a gente tinha essa necessidade de fazer hidratação. Por exemplo, o Justino, ele sentiu cãibras, que é algo que ele nunca sentiu na vida. Ele nunca tinha sentido cãibras. Mas a desidratação lá foi tão grande, a perca de sais, que ele desidratou, abandonou a prova várias vezes e retornava, entendeu? Por causa das cãibras que aconteceu com frequência. Então, para os atletas de elite, isso tem que acontecer o mínimo possível, né? Então, por isso que as provas já fazem essa questão da hidratação especial, para que cada um possa hidratar na hora certa, na medida certa, entendeu? Então, por exemplo, nós temos aqui cerca de 6 pontos de hidratação especial. A partir do quilômetro 10, nós temos ponto de hidratação especial. Já com o Edson Amaro, ele usa a cada 5 quilômetros. Então, a cada 5 quilômetros, ele tem, desde do início mesmo, ele já tem o ponto de hidratação dele. Professor Marciano, tem gente aqui perguntando, o Eduardo Souza, uma pergunta pertinente, isso até para os amadores que estarão aqui, afinal, eu vou fazer 2 maratonas em 15 dias também. Mas vamos separar o 8 do 80 e comparar aqui com o 8, que é o Justino e o Edson Amaro. Eles que participaram no dia 31 de outubro da Maratona Internacional Cidade de João Pessoa, fez dobradinha, um chegou em segundo, outro chegou logo atrás em terceiro, o Edson Amaro, e eles estarão novamente na Maratona do Rio. Ele está perguntando se não é muito desgaste para um atleta uma maratona, ou se vocês fizeram ela como parte do treinamento. Então, que é recomendado, isso não é, né? Mas, assim, já é algo que nós planejamos, que as provas desse final desse início de recomeço de provas, nós iríamos fazer todas, né? Pois os atletas, eles passaram muito tempo sem competir, só fazendo seus treinamentos, e muitos deles aqui, o Edson Amaro e o Justino Pedro, não são diferentes, são atletas que vivem da corrida, então que dependem das corridas de rua. Então eles fizeram sim, vão fazer sim 2 maratonas, é desgastante, Maratona de João Pessoa foi utilizado meio que como treinamento, né, para João Pessoa, para a Maratona do Rio. Não era para ser uma prova que a gente era para se desgastar demais, como ocorreu, né? Mas devido a esse pequeno errozinho aí de não conseguirmos colocar a hidratação certa na hora certa, a prova tornou-se desgastante, né? Então, o que é recomendado com 15 dias não é, né? Nós tivemos que correr aqui para a nossa equipe. Nossa equipe que está por trás aqui, que é a fisioterapia, o pessoal da nutrição, para que pudesse dar um suporte maior para a gente nesse momento, para que a gente pudesse recuperá-los e que eles pudessem fazer as 2 maratonas. São provas que nós não temos objetivo de conseguir índice, de buscar índice para campeonatos mundiais, para Olimpíada, para esse tipo de prova, mas são eventos que nós estamos indo sim em busca de premiações. Então, por isso que a gente está fazendo essas 2 provas com esse intervalo pequeno. E como é que está aí o Justino Pedro? O corredor Justino Pedro, ele está se sentindo bem para essa prova, Justino? O que pode falar é você. Aí. então, eu estou me sentindo bem sim.
como a Marcelo falou, né, a prova lá de uma pessoa, né, teve um desgaste, né, um pouco grande, né. Eu acho que, eu até falei, foi uma das provas mais difíceis, né, de toda a minha vida, né, assim, em termos de desgaste que eu cheguei, né, mas passou a prova, foi logo um dia ou dois, eu já tava me sentindo, não 100%, mas tava tranquilo, entendeu? E é que nem o Marcelo falou, né, a gente fez, né, toda essa profissão aí com fisioterapia e outras coisas a mais, né, mas no momento eu tô me sentindo bem, né, e espero que agora, dia 15, a gente faça uma boa prova. Fantástico, meu velho. A gente está aqui torcendo para Justino, mas Dislaire, você, qual o recado que você dá, a dica que você dá para quem vai correr a primeira maratona no Rio, a primeira prova no Rio? Você que já participou de duas, né? Bom, quem é da elite corre, né? Corre porque vai ser uma maratona plana, né? Então é o tempo. Vai ser a prova de vocês fazerem um tempo bom. E quem é amador como eu, aproveita o percurso, pessoal. Dá tchauzinho, tira foto, faz o L, vê o radical, essas coisas. Aproveita. E se for no Rio de Janeiro, faz os passeios, conhece lá os pontos turísticos. Se for a maratona, não vai estar com isso depois, não, tá? Porque vai estar morto. Eu fiz tudo antes. Conheci tudo antes. E depois que eu fiz a maratona, eu só fiz descansar e voltar para casa. Bem feliz com minha medalha. Com certeza que vai ser maravilhosa a prova. Ah, o doutor Corrida está aqui conosco. Meu querido doutor, doutor que vai estar em Manaus. Ele separou da trupe. Vai estar eu e Bruninho do Bora Correr Galera lá com o Silvio. E ele vai estar em Manaus novamente. Eu acho que ele arrumou uma Índia guerreira lá, alguma coisa assim. E o cara vai pela segunda vez para Manaus. Eu não estou entendendo isso. Mas ele gostaria de saber se eu vou fazer uma chegada apoteótica com o Silvio. Se o Silvio deixar, eu chego. Afinal, o Silvio vai fazer um desafio. E eu, doutor, posso chegar e gritar: vamos lá, Silvão! Posso, eu vou responder. Vai chegar antes de mim, muito melhor, muito mais rápido. Vai chegar muito mais antes de mim, com certeza. Eu vou responder, Adriano. Se chegar, tá no lucro, doutor. Eu tô torcendo que ele chegue e receber uma selfie dizendo: acabou, porque o bicho é meio doidinho, viu? Ah, pô, o cara chega, a gente chega faltando 10 dias para a maratona de uma pessoa. A gente recebe um convite, eu vou pensar o quê, Silvio? Não, não vou. Não tem como, pô. O cara chega e abraça a guerra. Mas tu é falso. Não, a grande vantagem é que eu tava falando, o percurso. Quem correu em João Pessoa vai achar que isso aqui é um passeio. Então, vocês que correram lá os 42, fiquem super tranquilos. Já sofreram o que tinha que sofrer. Vocês vão chegar aqui e falar assim: esse que é o Rio de Janeiro, todo mundo tá com medo? É aqui que faz calor que estão falando? Não vai fazer calor. Podem ficar sossegados. Podem ficar sossegados. Já conversei com o São Pedro, tá vindo um ar-condicionado aí. E o percurso tá plano, tá rápido. Já falou aqui várias vezes sobre isso. Fiquem tranquilos. A cota de sofrimento já foi há 15 dias atrás. Aqui é só passeio. Bacana. E Silvio, a Gislaine já deu as dicas aí para quem vai curtir a prova. E você que vai curtir, eu não sei se a pessoa em sã consciência vai curtir o desafio Cidade Maravilhosa. Maravilhoso, eu acho que só tem o nome do desafio. Porque isso é coisa do capiroto, cara. O cara correr 21 no dia, depois inventar de correr 42, eu acho que o cara não é normal. Não, mas acontece que foi até engraçado, né? Quando me ligaram da organização, falaram assim: pô, Silvio, querendo te fazer um convite, queria que você fosse embaixador de novo, porque eu já fui em 2019 do desafio. Eu já corri em 2018 o desafio, primeira edição. Fui ali um dos poucos 500 malucos que fizeram a primeira edição do desafio. Passei muito mal, passei muito aperto, não é fácil. 2019, voltei para poder ir à Forra, né? Fui fazer ali agora o bicho vai pegar, fundos embaixadores. E aí, esse ano, quando me ligaram, eu falei: pô, que legal, muito obrigado pela lembrança. Ficaria muito feliz em ser embaixador dos 21, que eu nunca fui e tal. Não, não, pensamos em algo melhor. E aí, a exemplo do seu convite, como é que eu ia falar não para a Maratona do Rio? Então, não teve jeito. Eu apertei os treinamentos e fui, não teve jeito. A vantagem de correr o desafio é que, por exemplo, se tiver no domingo dos 21 um dia de sol, eu vou querer que faça um dia de chuva na segunda-feira. Minhas fotos já foram tiradas, e na segunda-feira eu só vou correr. Ou vice-versa. Então, eu tenho várias possibilidades de passar por vários pontos da prova que vão ser repetidos. E eu vou tirar minha foto num dia, se não ficou bom, eu tiro de novo. Porque eu não sou da elite.
o Justino que se vire e corre para ganhar a prova. Eu estou aqui para tirar foto e gravar. Não tem, minha preocupação é outra. Eu quero mostrar a prova para depois ele sentar no computador e assistir para falar, pô, passei por aqui e acabou, porque ele vai ganhar a prova. O problema dele é outro. O meu é outra coisa. Eu quero mostrar para a galera, quero que todo mundo venha correr a prova. E aí a minha dica para quem vem estrear na prova é, primeira coisa, assista os vídeos do canal. Tem todas as dicas de todos os percursos lá. Quem falar que chegou aqui e não sabia é porque não assistiu o vídeo. É como se você morasse aqui. Eu te boto dentro da prova, passando correndo ou de bicicleta. Tá tudo lá. Todas as provas. 5, 10, 21 e 42. Para facilitar realmente a vida. E se você vem estrear no Rio, o grande diferencial da Maratona do Rio é justamente esse. Você, a maratona, é uma prova muito dolorosa. Então, no momento que você está se desgastando, está cansando, você dá aquela respirada, você olha para o lado, é praia, é bonito, tem vários pontos turísticos, você dá aquela respirada, você fala, pô, eu tô aqui. Quando você volta, você continua correndo para poder chegar. Você viu, acabou a prova. Então, essa grande vantagem da Maratona do Rio é a beleza, sem dúvida alguma, diferente de outras provas que a gente corre, e não tem essas belezas assim, a gente só sofre, né? Os 21 é a porta de entrada de várias pessoas que vêm já pensando no ano seguinte fazer a maratona, então, se mantiver o percurso ano que vem, o percurso da meia é praticamente metade do percurso da maratona, por vários pontos nós vamos passar nos dois dias, então já facilita muito já poder conhecer o percurso para o ano seguinte, já ver o que, que espera da pessoa, né, para poder correr a prova. E aí as dicas que eu dou diferente da Gislaine. Se você vem correr os 42, venha para ficar mais dias no Rio, porque que você for nos pontos turísticos, vai ter fila, não se esqueçam que é um ano de pandemia, tem que ter distanciamento. Então você vai correr os 42, né? Você, mesmo não sendo de elite, você vai ficar com as pernas pesadas, com a perna cansada. Esse ano não teremos Expo, o que é um fator positivo nesse caso, né? Que as pessoas, eu era um que chegava na Expo na hora do almoço, ficava até o final da Expo lá, andando o dia inteiro, pra, pô, tem que correr amanhã, tô cansado, que idiota, né? Então assim, venha pro Rio, fique mais dias depois pra poder passear, porque maratona não é fácil, qualquer uma que seja, né? Essas são as dicas. Não faça nada de diferente do que você fez nos seus treinamentos, aquela coisa batida já, né? Café da manhã, aquela coisa toda. Não vá experimentar nada de diferente. Aproveitem o passeio. É um belo passeio os 42 quilômetros aqui. Fantástico, meu velho. Marciano, o pessoal aqui está perguntando, a gente está quase chegando ao fim do podcast Papo Corrida, mas a turma está perguntando, além do Edson Amaro e do Justino, como é que está aí a delegação da APA? Que a APA é forte, cara. Vai ter corredores nos 21, vai ter corredores lá no PCD. Como é que está aí a nossa equipe do coração, que é um oásis no nosso atletismo pernambucano, na APA? Então, eu vi o Silvio falando aí sobre os atletas que deixaram para o ano que vem. Eu tenho muitos atletas aqui que deixaram a prova também para o ano que vem, né? Então, assim, esse ano seria a maratona no Brasil que eu ia levar o maior número de atletas, né? A Maratona do Rio, que aconteceria em 2020, né? E aí a gente não conseguiu, aliás, não houve a prova, então muitos dos atletas que iam fazer a maratona, esses realmente colocaram para 2022. Nós estaremos participando esse ano aí com o Edson Amaro, o Justino Pedro, e uma estreante aí no feminino, que é a Marina Marçal, né? Esposa do Edson Amaro, vai estar estreando na maratona. E temos também um atleta PCD, né? O José, que vai fazer, que ele tem deficiência de membro inferior e vai fazer também a prova dos 21 quilômetros, né? Não vai fazer os 42, mas vai fazer os 21 quilômetros. Então, nós temos poucos atletas e tem também mais alguns atletas das assessoras que irão fazer a maratona, que e se enquadra naquele outro grupo também, Silvio, que você falou, que é dos doidos, né? Que pegaram o finalzinho só e decidiram estar presente, mas também temos esses aí também. Temos aqueles que se reguardaram, né, para o ano que vem, 2022, mas os malucos também não deixaram de participar, não. Vão estar presentes. Agora, professor, a gente teve ano passado e teve esse ano a versão virtual da Maratona do Rio. Funciona a prova virtual para poder manter, pelo menos, a motivação da elite? Você, como treinador, conseguiu manter seus atletas rodando, pelo menos, que eu sei que é importante fazer provas para poder ganhar a rodagem. Funcionou para vocês também ou não? Não tem jeito? Olha, os atletas de elite, nós mantivemos o treinamento deles mesmo durante a pandemia, né?
pessoal que é, o Justino, Pedro, Edson Amaro, que eram os atletas assim, é, que vivem mais da corrida de rua, entre outros também, né? Esses se isolaram, foram para sítios, é, foram para locais separados aqui na cidade, como não podia estar saindo, a gente aproveitava esses loteamentos que estavam fazendo, ia fazer o treinamento sem ter ninguém por perto, mas eles sempre continuaram mantendo as atividades. No início do ano, no mês de maio, se não me engano, 2020, nós tivemos uma prova virtual que foi realizada até por um menino aí que faz parte dos blogs aí de corrida, que é o Corra com Ruivo, né? Ele fez um evento virtual no qual participou o Edson Amaro e o Justino Pedro, né? O Justino não chegou a correr ainda, né? É, não tinha necessidade da corrida dele, mas o Edson fez, inclusive foi o vencedor, né, desse circuito virtual. E teve algumas outras cidades, como aqui Juazeiro do Norte, no Ceará, que também fez, e algumas provas a gente participou, mas foram muito poucas, né, as provas virtuais. Era mais algo relacionado ao grupo, né, a nossa equipe, né, para a gente estar vendo o desempenho deles. Aí eu que fazia esses testezinhos com eles, somente com o grupo. Mas as grandes provas virtuais, a gente não chegou a participar, não. Algumas pessoas da assessoria ainda fizeram, como a maratona de Boston, que foi virtual. Algumas foram feitas, mas os atletas de elite não participaram, não. Bacana. A gente vai chegando já ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida. E, Lidiane, posso ir sozinho para o Rio de Janeiro? Olha, eu prometo não visitar nenhum baile funk, nenhuma escola de samba. Eu estou focado para os 42 quilômetros, tá? Do maior evento de corrida de rua da América Latina, quase do mundo, quizá do mundo. Pois é, aí tu chama a Maratona do Rio o maior evento da América Latina, mas a ligação que eu recebi numa terça-feira foi a mais hipócrita do mundo. É a pessoa ligar e dizer: olha, eu fui convidado para viajar para correr a Maratona do Rio, o desafio, tudo pago, mas se você disser que tem um problema, eu não vou. Isso é a maior hipocrisia que eu já ouvi na minha vida, porque se fosse eu nem ligava. Eu mandava um zap dizendo: tô indo pro Rio, beijo, na volta eu mando uma selfie. Ele disse: não, mas se você tiver algum problema, eu vou para João Pessoa com você. Eu não estou menosprezando João Pessoa, mas é João Pessoa e o Rio. E aí? Na balança, isso aí se chama, enfim, hipocrisia, tá? Mas eu estou realmente muito feliz, porque é muito tempo assim que a pessoa tem de canal, é muito tempo cobrindo corrida sem ganhar nada. O povo acha que o Austin é rico, e não é. Na verdade, ele trabalha totalmente de graça, como a maioria do pessoal que trabalha com o YouTube também é assim. Então, para mim, receber um convite desse é um reconhecimento de tudo que você faz. Então, eu nunca diria não na vida. Por mais que ele tenha fingido que ia dizer: não, eu vou viajar com você para João Pessoa de carro e vou perder duas viagens de avião, hospedagem e uma das melhores corridas do Brasil. Mas tudo bem, eu vou fingir que você realmente se importou comigo e que você ia negar o convite. E acho que você está de parabéns. E para o pessoal que deseja ir para o Rio é maravilhoso. Eu gosto muito do Rio, eu passei muito tempo viajando para o Rio, porque eu gosto mesmo, eu tenho parentes lá, amigos lá, e recomendo. Não precisa ser assim, não precisa ser a Maratona do Rio. Tem outros eventos também, bem legais para se conhecer, tem bem divertidos, que são bem diferentes da realidade que a gente tem em Pernambuco. A gente não tem Expo, a gente começou a se inserir nesse negócio agora, mas ainda nem chegou em Pernambuco, está em João Pessoa, em Natal. A gente não tem esse tipo de pré-kit que é muito legal. A gente tem lá, a vibe é diferente. O pessoal meio que agradece quando se fecha a rua, não tem, tem um clima diferente. Acredito que até a elite ache diferente correr lá, até a organização do evento em si é bacana. Então, eu recomendo a quem puder ir para o Rio. E o Austin, boa viagem. Espero que volte, tá? Só isso. Andando, eu se possível. Volto. Eu andando. Volto e volto andando e sem migrar para a categoria PCD, alguma coisa assim do tipo. Vou voltar inteiro e sem precisar de uma bengala. É ou não é, Silvio Boia? Obrigado demais, cara, pela sua participação. E nos vemos aí no Rio, cara. Tá chegando já, fez as malas? Já tá pronta. Já separou, tá pronta, já separou tudo, porque ó, muita gente já vi gente esquecer tênis na mala, hein?
Cuidado, hein? Ele só percebeu que ia pro Rio esse fim de semana. De repente, ele parou assim, mandou uma mensagem dizendo: bicho, eu vou pro Rio. Do nada, ele descobriu isso. Até então, a gente tá falando, eu e a noiva dele, tá se cuidando? Mas ele faz, não, tá beleza. Esse fim de semana ele fez, meu Deus, eu vou pro Rio. Eita! Né? A ficha só caiu essa semana, praticamente. Eu tava focado na maratona de João Pessoa. Aí depois, um evento por vez, é isso aí. Tá certo. Eu disse, caramba, eu vou pro Rio mesmo. Assim, um evento por vez. E hoje eu tava vendo o vídeo de Silvio, eu já tinha visto a viagem, eu tava vendo como curioso. A gente fica zapeando no YouTube da vida, o nosso feed da vida. O Silvio falou: já viu o vídeo? Quando eu vi, tipo, ó, oh, que legal. O percurso é bacana, é plano realmente. E quando eu vi o vídeo hoje, eu disse, caramba, velho, eu vou correr isso tudo. Que belíssimo. É. O percurso atual, ele espanta menos, ele assusta menos. O percurso antigo, quando você passava, inclusive quem faz o relieve, eu já cheguei a fazer relieve do percurso antigo. Porque eu cheguei, a minha estreia em maratona foi em 2015 no percurso antigo. Eu corri em 2018 também o percurso antigo. E você para e pensa, que é aquela música do Tim Maia, do Leme ao Pontal e ainda mais, porque a música continua e a prova também, você fala, cara, não é possível. Que eu vou sair lá do Recreio e vou chegar lá no aterro. Você vai sair da Zona Oeste, vai cruzar todas as praias da Zona Sul e vai chegar no aterro. Cara, não é possível que eu vou fazer isso. Então você para e pensa, você não faz. O percurso atual, como tem, ele vai e volta, já é menos assustador. Porque pô, você consegue ver que é ali. Né, da minha casa até lá no Museu da Manhã, dá 20 e poucos quilômetros. Já ameniza, né? Já dá aquela sossegada. Fala, opa, já dói menos. Mas vai ser tranquilo, cara. Vai gostar, vai querer voltar o ano que vem. Todo mundo que corre a Maratona do Rio, volta. Pessoal que fala que vai correr uma vez só, volta. Quem corre a meia maratona no ano seguinte quer correr a maratona. É realmente algo diferenciado. Mas o que acontece é o seguinte, a Maratona do Rio ela não começou esse ano. Né? Eu tive aí na Maratona no Maurício de Nassau, que é um ensaio de ter uma expo, de ter alguma coisa. E isso tem que continuar. O que a gente vê aqui na Maratona do Rio é uma prova já consolidada. Mas, por exemplo, nesse mesmo final de semana da Maratona do Rio, nós temos mais duas maratonas. A Maratona de Manaus, que já vem se despontando no cenário nacional, já tem expo também, uma prova que já vem já ganhando corpo. E temos a Maratona de João Pessoa, que é algo mais próximo de vocês. Se fosse escolher, por exemplo, financeiramente falando, é a opção mais próxima, é a melhor opção. E aí depende muito de cada pessoa. Então, assim, o que a gente quer é que esse movimento de mais maratonas aconteçam, maratonas organizadas, que elas ganhem força, inclusive que os atletas apoiem, mas também que existe apoio do poder público, existe apoio das marcas, porque se a Maratona do Rio hoje ela é essa potência que enche a boca, todo mundo fala assim, eu vou na Maratona do Rio. Dá um peso, dá aquela coisa, fala assim, caramba. E a outra também não é a maratona? É a maratona também. Mas essa importância que a Maratona do Rio ela atingiu no cenário nacional e até internacional é de longa data, não foi de hoje. Podem perceber que no Rio nós temos apenas uma maratona no ano, que é a Maratona do Rio. E nós temos várias. São Paulo tem mais de uma maratona em São Paulo. Né? Então, assim, vai ver que a cidade ela escolheu uma para fazer o evento mais foda que tem. Se tivesse, de repente, duas maratonas no ano, dividiria a força, não teria essa coisa toda que a gente tem, essa mística da prova. Então tem todos esses detalhes também. Vale a gente parar e analisar um pouco disso. Por exemplo, João Pessoa, duas provas em menos de um mês. Será que se unisse forças não seria melhor? Fantástico, meu velho. Valeu demais, Silvio. E mandando aqui os nossos agradecimentos também à Gislaine dos Loucos por Corrida. Ela aqui esteve aqui conosco, mandou um salve. E manda um louco é louco, é pai aí, Gislaine. Louco é louco, pai. Cadê JR? Boa sorte, boa corrida. Aproveitem o Rio de Janeiro por mim. 2023 eu vou, hein? Não sei se eu vou fazer maratona, mas eu vou. Fantástico, meu velho. Valeu demais, Gislaine. E mandando vibrações positivas aqui para o nosso time campeão da APA Petrolina, professor Marciano. Mais uma vez, muitíssimo obrigado, cara. Muitíssimo obrigado por ter aceitado o nosso convite. A porta do PR Running, do Papo Corrida, está sempre aberta para vocês. E a gente vai ficar lá torcendo
para um resultado positivo para toda a sua equipe, sobretudo para o Edson e para o Justino aí, que já são figurinhas campeãs aí. E, claro, o pessoal aqui já está torcendo. Tem muita gente aqui falando que Justino é Paris 2024. E pelos resultados, ele está no caminho certo, cara. Eu que agradeço, Austin. Agradeço a todos vocês aí pela participação aqui no Papo Corrida aí. E quando precisar, é só chamar. Estamos aí à disposição para falar dos nossos atletas, dos atletas aqui do sertão, né, de Pernambuco, né, Petrolina. Estamos um pouco distante de Recife também, mas agora, nesse período agora, mais se aproximando aí, participando mais das competições e participando também dos eventos aí, né, dessas lives aí, que as pessoas aí, os corredores aí da região, passam a conhecer mais os nossos atletas. A gente tem uma proximidade maior aqui com a Bahia, por ser mais próximo aqui de Salvador, certo? E um pouco mais distante da nossa capital, né? Mas a gente vai começar a estar mais próximo aí, e a turma vai começar a ver mais os nossos atletas. Fantástico. Justino, arrebenta lá, meu velho, porque a torcida da gente é de vocês aí, velho. Tem queniano não, cara. Aqui é Brasil, aqui é Petrolina, aqui é APA Petrolina. Valeu, cara. Muito obrigado aí por tudo, né? E eu quero agradecer aqui a todos os meus colegas, né, que estão aí na torcida por mim, né? E dizer a eles que a gente vai seguir com força, né? E a gente vai trazer esse título aqui, né, para a nossa região e também para o Brasil, né? Que é o que a gente mais quer. E assim a gente vai chegando ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida. E você já sabe, meu velho, nós estamos em todos os agregadores de podcast disponíveis para Android e iOS, Google Podcast, Apple Podcast, Deezer, TuneIn, Spotify, Amazon Music, Reason, meu velho, é aplicativo demais. E se bobear, você encontra a voz da Lidiane até na radiola sua avó. É ou não é, Lidiane? Talvez a gente não tenha semana que vem, porque a gente tem que ver se o Austin vai voltar pro do Rio, né? Vamos ver, né? Vamos ver se tem episódio. Vai ter resenha lá no Bora Correr, galera. Vai ter papo corrida, vai ter tudo, meu velho. Vai ter vídeo, vai ter vídeo da Maratona do Rio. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, fiquem com Deus.